Está em busca de um servidor para jogar com os amigos? Então venha fazer parte do nosso servidor oficial no canal Iago Games e GPVX Médio. Damos kit iniciante para todos os players novos, live nosso servidor todos os domingos, recheado de sorteios, além de eventos todos os meses para os players. Seja muito bem-vindo a estar jogando no nosso servidor e desfrute de todo este conforto. Já chame seu amigo, faça sua transferência da sua tribo e venha se divertir no nosso servidor Iago Games e GPVX Médio, com eventos recheados de surpresa e muitas coisas boas. Espero vocês no nosso servidor Iago Games e G. Salve, galera, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo de Iago Games, mais uma vez na área. No vídeo de hoje vamos estar ensinando a vocês a como conseguir mel e fazer a abelha aí, a colmeia de abelha. É um pouco diferente do que as pessoas estão acostumadas no Ark, de PC e outras plataformas. Mas antes de tudo, se você já não é por aqui, seja muito bem-vindo ao meu canal. Já se inscreva-se, já deixa o like, que talvez você assiste o vídeo, mas esquece de estar deixando o like, que ajuda demais o meu canal. E quer ajudar ainda mais, se torne membro por apenas R$7,99, você ganha vantagens no meu servidor. Estamos aqui no servidor Iago Games e GPVX Médio, onde todos são muito bem-vindos a estar jogando no meu servidor, galera. Então, como vocês podem ver, estamos aqui com o nosso casal de Urso Iri. E não, pessoal, o Urso Iri não vai ter nada a ver com o nosso vídeo hoje da busca por mel, galera. A busca por mel, ela é totalmente diferente do que a gente está acostumada. No PC, pra galera que não sabe, o mel é conseguido a partir, não digamos assim, a partir do urso, mas a gente encontra spawn de caixas na rede Wood, e você utiliza o urso porque as abelhas não atacam o urso. Então é uma maneira de você estar conseguindo mel com o urso. No Ark Mobile é diferente. Você tem que construir a própria caixa de abelha, tá colocando na rede Wood, e você vai estar conseguindo mel dessa forma, colocando a planta rara, pessoal. A flor rara. Então eu vou estar mostrando tudo nesse vídeo. Vale muito a pena você assistir até o final e tá deixando o seu like. E também vou aproveitar nesse vídeo e vou explicar para vocês como a gente vai conseguir o tão esperado aí, que ontem saiu o vídeo. Se você não viu, dá uma passadinha lá, que eu ensinei a como pescar no Ark Mobile. A galera perguntou: Iago, como que eu vou conseguir seiva? Então também eu vou explicar nesse vídeo, aproveitando que a gente vai estar na Redwood, pessoal. Então, como vocês podem ver aqui, a caixa, a colmeia de abelhas, né, ela é desbloqueada na... Quer ver? Não, é abelha. Vamos pesquisar sua abelha. Ela é desbloqueada no level 59. Ela precisa de um coletor de seiva de árvore para você estar desbloqueando a caixa de abelha. Então, se você não tem a seiva de árvore e vai desbloquear a caixa de abelha, você terá que desbloquear a seiva, senão você não vai conseguir. E ela é feita em uma forja, pessoal. A coletora de seiva de árvore, você desbloqueia ela no level 36, e para você desbloquear ela, você precisa desbloquear pasta de cimentação. Mas isso aqui a maioria já desbloqueia, porque ela é um engrama muito utilizado para você fazer várias coisas. Então eu vou estar explicando para vocês hoje como conseguir este mel de abelha, esses potes de mel, e também como conseguir seiva, galera. O que eu sempre gosto de fazer, por ser na Redwood, eu sempre gosto de estar colocando as plataformas de árvores para mim estar colocando essa colmeia de abelha juntamente com o coletor de seiva. Eu acho que fica bem bacana, fica bem melhor a gente estar colocando ela no alto do que estar colocando no baixo. Porque no baixo, algum dindo atacar poderá destruir, e qualquer player que passar por ali pode estar pegando o seu mel e seu coletor de seiva se estiver desbloqueado. Então a gente tem que prestar muita atenção contra isso.
Aqui na Forge a gente vai caçar o nosso coletor de mel. Deixa eu pesquisá-lo aqui. Aqui, já tá até aqui, ó. A gente vai precisar de 100 seiva, 50 quitina e 200 pá. Ou seja, para você fazer a colmeia de abelhas, você automaticamente vai precisar coletar seivas de árvores, pessoal. Eu vou ensinar agora como que a gente vai conseguir essa seiva de árvore. Você vai vir aqui e vai pesquisar seiva. Isso, ó, ela é feita na Forge. Então, para a gente estar fazendo ela, a gente vai precisar de 100 metais e 50 passas de cimentação para estar fazendo um coletor de seiva. Eu sempre gosto de fazer aqui uns 4 ou 5, porque dá para a gente colocar em volta de toda a árvore da Redwood. Eu vou estar fazendo também uma plataforma destas árvores. Ó, eu vou estar fazendo uma de metal mesmo, só que eu vou precisar de mais metais aqui para a gente estar fazendo. Deixa eu estar pegando aqui a forja, acessando ela. Ó, vou estar fazendo uma plataforma de árvore. E para fazer a nossa colmeia de abelha, a gente vai precisar de seiva. Eu tenho o God, pessoal, então fica mais fácil. Mas nem todo mundo tem o God, então vocês vão ter que coletar as seivas aí. Ó, deixa eu pegar aqui mais seivas e qualquer outro que tinha me pedido aqui que eu não vi. É que eu não prestei atenção. Jogar a seiva pra cá. 100 seivas e 50 quitinas, pessoal. Vamos estar pegando a quitina aqui. Aqui. Quitina. Aqui está. Vou estar colocando ela aqui. Bom, 1406. E vamos estar fazendo aí. Eu vou estar fazendo uma colmeia de abelha, que é suficiente. Porque no online, se você deixar ela ali, ela vai produzir várias mesmo. Potes de abelha e potes de mel. E, pessoal, estraga muito rápido. Então não compensa você colocar várias, porque ela vai produzir muito rápido e vai gastar também muito rápido. Para você estar fazendo essas abelhas produzirem o mel, você vai estar precisando de flor rara. Como que a gente consegue flor rara? Tem várias maneiras de você conseguir flor rara. Uma delas é você plantando essas plantinhas que ficam aqui nas decorações. Geralmente ficavam aqui, mas depois que arrumaram totalmente a loja, tiraram aqui. Então, às vezes, aparece aqui umas sementinhas que você planta com âmbar. Você plantando elas dão essa flor rara para você. E outra maneira também de estar conseguindo essa flor rara aqui é você estar indo principalmente no obelisco azul e estar farmando aqueles cristais que ficam. Ele vai estar dando cogumelos, não flor rara. Estou fazendo confusão. A flor rara você vai conseguir ela farmando no pântano com o Bronto ou o Mamute. O cogumelo você que vai conseguir lá no obelisco azul com a machadinha. Estou fazendo confusão aqui já. Então, como vocês podem ver, a gente já pegou todos os recursos e vamos estar indo lá agora para a Redwood. A Redwood no meu servidor é uma zona PVP, porque o nosso servidor é PVX. Então temos que tomar cuidado para a gente não sofrer nenhum tipo de raid lá. O problema, galera, é que eu não sei se tem alguma zona, alguma árvore da Redwood ali, que é fora da zona PVP para a gente não precisar perder, para a gente não tomar um raid ali e acabar perdendo essa colmeia de abelha, mais esse coletor de seiva. Eu acho que deve ter sim alguma zona, ou pelo menos alguma árvore ali, que é fora da zona PVP. Inclusive eu vou estar dando uma procurada aqui, porque teve um pessoal também perguntando se a Redwood era toda PVP ou tinha uma parte que não era. Olhando assim pelo mapa, eu acho que toda a região da Redwood vai ser PVP, viu? Eu acho que vai ser muito difícil a gente não ter a região toda PVP. Já estamos quase chegando aqui na Redwood, que fica mais na região central ali perto do vulcão, para quem não sabe. Deixa eu dar um rasante com o nosso grifo aqui para ele dar aquela velocidade melhor. E estamos chegando aqui, ó, já na Redwood. Essas árvores, galera, maiores, são as excelentes para estarem construindo. Eu vou estar pegando uma maior aqui, que eu acho que vai ser essa aqui mesmo, que vai estar aqui na frente.
Acho que essa aqui que tá aqui na frente, eu vou estar usando ela mesmo pra me construir, ó. Posso até estar fazendo com grifo pra mim colocar essa plataforma, hein? Deixa eu ver se tem como colocar mais alto um pouquinho. É, não tem como sim, ó. Então, vou estar colocando nessa altura. Vamos estar pousando o nosso grifo aqui agora. Pra gente estar coletando essa seiva, ó. Então, vamos pegar aqui agora o nosso coletor da seiva. Vamos estar equipando ele aqui. E a nossa colmeia de abelhas também. Vamos estar equipando ela aqui. Nosso coletor de seiva, para vocês, assim, que ele é automático. Mas quando você mira, ele já predispõe ali onde que você pode colocar. Inclusive, se eu quiser colocar aqui, eu não vou conseguir, ó. Como vocês podem ver. Ou é num canto, ou é em outro. Então, o que, que eu gosto de fazer? Eu gosto de colocar em todos os cantos que tem disponível para a gente estar colhendo esta seiva. Então eu enchi completamente, geralmente está entre 4 e 5, dependendo do tamanho da árvore. E o que é feito neste coletor de seiva, pessoal? Contém qualquer seiva que tenha extruído da árvore ao longo do tempo. Simplesmente isso, você vai colocar o coletor de seiva e vai deixar aqui por algumas horas. Você pode vir aqui que já vai ter um pouquinho de seiva produzida dessa árvore. Então você não precisa fazer mais nada, só colocar o coletor de seiva e ficar à espera. Assim que você ficou à espera, conseguiu coletar a seiva, você vai poder colocar uma colmeia de abelhas. Só que a colmeia de abelhas, ela é um pouco enjoadinha para estar colocando, como vocês podem ver. Não sei se nessa altura vai estar para mim estar colocando, ó. Sem solo para encaixe, como vocês podem ver. Eu vou estar ativando aqui o modo voar para ver se a gente consegue estar colocando ela um pouco mais baixo, ó. Como vocês podem ver, ela é bem enjoada mesmo para colocar. Ela vai conseguir estar colocando na parte de baixo, um pouco inferior. Então, assim, se você não tiver um dino voador, recomendo você fazer uma escadinha quando acontecer esse problema aqui, ó. Você pôs uma colmeia de abelhas, ó, como você pode ver, e você vai acessá-la, ó. Proporcione flores raras para produzir mel. Então vamos colocar aqui, ó, uma flor rara. Uma flor rara vai produzir um pote de mel em 45 minutos, pessoal. Então, a cada 45 minutos você vai ter um potinho de mel para você estar utilizando aí. E com o pote de mel, galera, a gente vai estar conseguindo estar pescando, como eu falei para vocês ontem no vídeo. Se você não viu, tá no card aqui em cima. E a gente vai conseguir estar domando alguns dinos, que eu vou estar trazendo vídeo aqui também. Principalmente dinos aquáticos. Um dino aí muito legal que poucos conhecem. Eu vou estar trazendo vídeo ainda atrás deste dino para vocês. E sem contar que o mel também serve como alimento para vocês aí, principalmente porque é da vida, galera. Eu vou estar esperando esses 44 minutos aqui para estar produzindo um potinho de mel para vocês verem o que o mel dá aí em questão de vida, se dá em questão de estamina. Vamos ver o que que o mel vai nos proporcionar aqui, se vale a pena a gente produzir mel no Ark Mobile ou se não vale a pena, pessoal. Bom, galera, esperei aqui alguns minutos e olha só para vocês verem. A gente conseguiu 3 fardos de mel, aproveitei e trouxe também mais flor rara para estarmos produzindo muito mais mel. E olha só, pessoal, um potinho de mel de abelha gigante nos dá mais 20 de fome, ou seja, aumenta mais 20, diminui mais 20, né, a nossa fome, ou aumenta a nossa fome, e ainda dá mais 8 de vida pra gente. E diz o seguinte: um lance delicioso e nutritivo, útil para atrair criaturas para uma armadilha ou para a pesca, galera. Então é muito bacana mesmo, é muito show. Se a gente pegar aqui e colocar, dá pra gente estar pescando com esses fardinhos de mel, galera. É muito bacana mesmo. E vou estar mostrando também para vocês a nossa seiva, se ela já conseguiu também estar produzindo aí. Então em 45 minutos a gente conseguiu o mel e conseguiu uma seiva. O problema da seiva é o seguinte, galera, que ela vai produzir uma por vez.
Então, por isso que eu recomendo vocês a sempre estarem colocando em grande quantidade, se você quiser coletar bastante, seja para pesca ou seja para produzir a sua colmeia de abelhas para você ter mel. Na minha opinião, compensa a gente estar fazendo isso para ter os mels? Eu acho que compensa por não ser muito caro de se fazer tanto o coletor de seiva e também a colmeia de abelha. Meu Deus do céu, meu fone acabou caindo aqui. Tanto a caixa de abelhas como o coletor de seiva não são muito caros para fazer, então, na minha opinião, vale a pena sim, apesar que em comparação ao Arc de PC, na minha opinião, não compensa se a gente for comparar os dois, galera. Mas é uma forma bem prática, bem simples de estar fazendo e com certeza, sem dúvidas também, é uma forma de quem aí quiser estar indo masmorra e estar levando esse mel. O problema do mel é o seguinte: eu acabei de coletar e, como vocês podem ver, a vida útil do mel já está quase pela metade, galera. Então, acaba muito rápido, mas muito rápido, perde muito rápido o mel. Eu acho que ele perde na mesma velocidade que perde uma carne prime no seu inventário. Eu acho que a carne prime chega a perder mais rápido ainda, mas o mel não fica muito longe disso. Ele perde muito rápido mesmo. Se você colocar no urso, aí água, eu vou colocar o mel no urso para ver se não perde mais rápido. Não adianta, vai perder também a mesma coisa. Apesar que nas criaturas, em inventário de qualquer criatura, carnes e esses itens que estão quase morrendo, digamos assim, em qualquer inventário de criatura, eles vão demorar um pouco mais de tempo para perderem, né, digamos assim, e eles vão ganhar, como vocês podem ver, a bebida energética no meu inventário já está quase perdendo. Se eu transferir para o meu grifo, ela vai ficar com mais um pouco da metade ainda de vida. O mesmo se aplica ao mel. Como vocês podem ver, o mel aqui já está chegando à metade no meu inventário, e no inventário do meu grifo ele ainda está cheio. Então, em qualquer dino, se você quiser estar guardando esse mel, você pode estar guardando, mas lembre-se que ele uma hora também vai perder. Recomendo estar guardando esse mel e qualquer outro item aí que você consuma, que seja consumível e que vai acabar, que recomendo que você coloque numa geladeira ou no recipiente aí de conservação para você não estar perdendo esses dinos, galera. Então, assim, compensa sim você está fazendo, só que, porém, perde muito rápido. Se você não ficar esperto, pode ser que você acabe ficando aí no prejuízo, principalmente a galera que gosta de estar pescando com mel, galera. Então, o vídeo de hoje foi mais para ensinar vocês a como tá fazendo esse colmeia de abelhas no ar, que se vale a pena ou não, e o coletor de seiva também, galera. Se você gostou do vídeo, já deixa o like, já compartilha esse vídeo com aquele seu amigo que também não sabe como produzir mel no Arc Mobile. Que isso, galera, é um vídeo que muitos sabem, mas iniciantes não sabem da existência disso, como também não sabem da existência da pesca, não sabiam como pescar. Vídeo que eu trouxe ontem aqui no canal. Ontem não, né? Ontem de ontem, galera. Então o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus e até o nosso próximo vídeo de Ark Survival World Mobile. Fui!